ouvir agora? Estão me ouvindo bem aí? E aí, Silvano? E aí, estão me ouvindo? Beleza, Vinícius? Um abraço. É, como eu tava falando, né? Caiu, bicho. Foi uma pilhinha que acabou aqui. Que eu uso o sistema bem baratinho pra entrar aqui na... pra tocar pra vocês aqui, pra fazer aqui as minhas lives. Tem vários sistemas, né? Aí eu uso esse sistema mais baratinho. Pois é. Aí, rapaz, o Silvano tinha perguntado... tinha perguntado qual o bocal que eu tava usando. E agora que eu perdi? Aí eu falei pra ele que tava usando... eu usava esse aqui. Na hora que eu tava tocando, eu tava usando esse. Esse aqui. Que é um bocal Elegance. É, Elegance. Agora tem um nomezinho aqui que eu não tô enxergando. Mas depois eu procuro ver aqui. E aí... é, e esse aqui, Elegance... esse aqui. Ele aqui me dá um som legal, eu gosto muito de tocar choro com ele. Gosto muito de tocar choro com ele aqui. E tem esse outro aqui que eu também tenho feito com ele, tenho gostado, que ele brilha mais um pouquinho. Eu gosto dele também. É... vamos de som limpo, danado, muito bom de ouvir. Rapaz, eu tô sem estudar, passei essa semana trabalhando, fazendo muita coisa e deixei, negligenciei muito o instrumento. Tô pegando hoje aqui. Amanhã vai ter um evento que a gente tá organizando em homenagem ao Valdir Azevedo. E aí, eu tô aprendendo, tô querendo relembrar aqui algumas músicas de Valdir pra dividir com o menino do cavaquinho lá, pra atrapalhar ele, né? É o Wellington Pinheiro, colega nosso que vai tocar. E eu tô nessa aí. Eu tô aqui pegando essa música, é Choro Novo em Dó. Aí eu tô querendo pegar pelo menos uma primeira aí, eu tava ouvindo, né? Aí tô aprendendo. Enfim, tomara que amanhã eu consiga tocar, ou senão eu desisto, deixo ele tocando só. Mas é isso, aí esse outro bocal aqui... é um bocal JC, eu gosto do bocal da JC. Eu tenho Monete também, tá até lá na minha bolsinha. Trompetista geralmente tem bocal pra caramba, né? Mas pra fazer naipe eu toco com esse outro aqui, ó. Esse aqui me dá umas possibilidades legais de brilho. A única queixa que eu tenho é que toda vez ele perde o banho. É da JC, é um mais antigo, né? É aquela, é tipo um parece com um Monete. Eu tenho um Monete também, B15M. Esse aqui já brilha mais, né? Para essas coisas ele funciona bem pra caramba. Para esses negócios, para esses trabalhos assim mais pra cima, ele funciona bem pra caramba. E aí eu uso ele, eu consigo fazer coisa pra caramba com ele. Vai bem, sabe? Sobe bem pra caramba. E esse outro aqui, pronto, esse aqui eu gosto de fazer naipe com ele, né? Esse outro aqui, eu também gosto de fazer naipe com ele. Esse aqui é um B2, sim. B2 equivale a 1 quarto C da barra. B2 também, só muda o modelo. Ok. Mas já é um som mais contido, né? Ele já é aquele som mais contido. O outro brilha mais pra mim, eu acho, sabe? É, e esse outro aqui... eu uso mais pra quando eu vou tocar choro, que aí choro não precisa dessas notas, né? Eu corro dessas notas. Eu costumo dizer que Deus me dá a oportunidade pouca de dar treino nessas notas agudas, eu corro delas. E aí pronto. Quando eu tocava na banda de baile, né, que toquei durante mais de 20 anos, e tinha muita nota nessas coisas, dessas músicas assim, aí eu tinha que... tinha música latina também, aqueles solos, aquelas coisas.
Tem uns solos chatinhos. Eu tinha que estar com a embocadura em dia. Tinha época que eu não estava estudando muito e tinha que fazer. Conseguia fazer com um esforço maior, né? Mas, assim, tinha aqueles negócios era legal pra caramba, gostava muito. E aí o bocal que eu utilizo é esse aqui pra fazer choro. Gosto pra caramba também. E faço. Aí eu tô querendo aqui fazer. Olha lá. Tocar na banda, né? Essas coisas, big band, essas coisas eu uso mais o outro. Isso aqui é mais pra tocar choro mesmo. É elegância. Eu vou ver um outro nome que tem aqui. Depois me lembro de perguntar no inbox aí, quem quiser. Eu vou olhar, vou botar aqui uma lupa pra olhar. Cadê? Eu vou olhar depois, com calma. Eu olho o modelo qual é. Que eu esqueci. Mas é isso, galera. Aí, tô aqui, estudando. E aí, Netão? Pois é, é isso. Pois é, galera, eu entrei aqui, tô estudando. Quem quiser fica por aí. Eu tô, na verdade, querendo decorar essa música aí. Vocês estão me ouvindo bem? Dá um toque aí. Querendo me estudar essa música aí. Quer dizer, tô estudando essa música, né? Vamos ver se acha uma música aqui pra tocar, pra fazer uma resenha aqui qualquer. Deixa eu ver aqui, hein? Deixa eu ver se eu acho alguma coisa. Esse dia eu tava vendo uma música tão bonita, rapaz, de João Nogueira. Deixa eu ver se eu acho aqui, se ajudar aqui o outro celular. Rapaz, eu gosto dele muito. Assim, quem me indicou foi inclusive o Jotan. Falei com o Jotan. Jotan, rapaz, é de um rapaz chamado Reginaldo, né? Parece que ele tinha uma outra marca, teve que mudar o nome, uma coisa nesse sentido aí. Deixa eu procurar aqui uma música pra tocar. Eita! Eu tava querendo tocar isso aqui, vou ver se baixa aqui. Né? Vou botar pra baixar aqui, peraí. Chega, rapaz, tá baixando aqui, vamos ver. Pois é. E amanhã a gente vai estar aqui fazendo uma homenagem ao Valdir Azevedo, com um colega nosso tocando, o Elton Pinheiro. Vai estar tocando músicas do Valdir Azevedo, vai ser legal pra caramba. Tem cada música linda, rapaz. Lamento de um Cavaquinho, uma coisa linda. Tem tudo música bonita, porque o pessoal pensa que ele só tem brasileirinho, né? Mas o Valdir Azevedo tem músicas maravilhosas. Aí eu gosto pra caramba. Meu pai ouvia muito. Aí eu digo, vamos fazer uma homenagem ao Valdir Azevedo e tal. Todo sábado a gente toca lá no barzinho, no espetinho do... Minha bateria com os 20% aqui. Pois é, aí assim, vai ser legal amanhã, em homenagem ao Valdir Azevedo. Aí tem Assim Traduzir Você, pra quem não conhece, é uma música linda do Valdir Azevedo. Tem Lamento de um Cavaquinho, Frevo da Lira, são todas músicas. Música.
É foda. E aí, galera, tá me ouvindo? Pois é, rapaz, acabou de novo aqui o negócio. Estão me ouvindo aí, né? E aí, Derivaldo? Rapaz, vocês acreditam que eu botei uma pilhinha aqui que acabou no instante aqui? Porra, durou 10 minutos, né? Pilha fuleira da poxa. Mas é isso. Pois é, galera. Deve ter... E aí? Derivado fica sorrindo, né, bicho? Esse negócio de internet é um saco, né? É fogo. Difícil. Olha, vou botar outra pilha agora. Essa pilha aqui, ó, dura 5 minutos. Sacanagem. Um colega meu me deu um bocado. Eu digo, isso deve ser aquelas pilhas do Paraguai. Eita resenha agora. Essa foi boa. Demorou 3 minutos, né? É bom porque eu sei que não presta, não compro. Eita resenha. Essa foi boa. E aí, estão me ouvindo, né? Pois é. Enfim, aí pronto, aí, bicho, foi isso. Aí eu tô nessa aqui. Essa aqui é uma música do Nelson Cavaquinho também, que eu baixei pra tocar. Vou tocar só um pedacinho que eu acho que a pilha vai acabar. E essa é a versão do Nelson Gonçalves. Beleza, galera? Valeu. Um abraço aí em todos. Daqui a pouco eu arranjo uma pilhinha que preste pra entrar aqui, que fica mais tempo. Valeu, um abraço aí pra quem chegou por aí.